Rămâne atâta aia. Muito obrigado até já. Então vamos retirar o povo. Povo que está fazendo o campo dele. Eu não tenho pegueira. Papo bota a camisa. É mista seco. Um bolso louco e foda. Amanhã é o campo. Eu me munei de lá. Eu me munei de lá. Eu me zilango. Cande bambu tira no mal. Estamos longe com o Mr. Veloso Renato, mas ele é da Fara do Noé. Está de parabéns, ele está de parabéns. Tem muito talento para o Gaúdo, muito parabéns aí. Força, força, força. Tempo ganho, vamos começar aí. Fica a gente se queixa. Puto, vai descansar, puto. Até logo, muito obrigado. Hoje é Natal, não é? Está botando a Macamão desse novio. Macamão para vir no VIP desse novio. Macamão para vir no VIP desse novio. Se não viu, se não viu. Jai, homem, tira a cara que não olha. Ele não é velho. Na frente de vocês, ela não é assim, não, velho. DJ, DJ, não tem João Cadê de Mubarak? Não tem essa música? Opa. Pula a Ndumba, Ndumba, Ndumba. Pula a Ndumba, DJ. Zé. Tem roupa de Ndumba aí, escuta a música. Escuta Ndumba. Slipa DJ, tem que ir lá.